Alô? Alô, Ronco, bom dia. Bom dia, quem é você? Sou a Ju de São Bernardo. Bom dia, Tadeu. Bom dia, Ju. Abaixa o volume do rádio. O rádio tá dando eco, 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 eco. Baixei. Baixou, baixou, baixou. Não, não é pra ajoelhar, é do rádio. Bom dia, linda, bom dia. Ju, Bom dia, bom dia. o que não pode faltar na sua vida? Ah, ouvi a Band FM de manhã, né? Porque a gente trabalha de manhã e que não pode faltar uma soneca à tarde quando a gente chega em casa. Oh, sonequinha à tarde é tudo de Ai, bom, hein? delícia. Você faz o que da vida, Jô? Eu sou motorista de transporte coletivo, trabalho no Atende. Ah. Transporte de pessoas com deficiência. Que horas que você entra no serviço? Eu entro 4h30 às 5 horas da manhã. Bom, trabalhadora. E sai que horas? Meio-dia, 11 horas, 1 hora da tarde. E depois, quando você chega em casa 1 hora da tarde, você não trabalha mais? Aí não, né, Ronca? Eu estudei, né? É. Ah, olha, Jô, eu pensei que eu também tivesse estudado, eu trabalho o dia inteiro. A hora do Ronco! Acredita quem quiser, né, também. Ai, ai.